sente. O que for e amor, mas há uma grande diferença quando a questão é a crença. Acha que sente o que for e é amor, mas há uma grande diferença quando a questão é a crença. Exibe melhor, feche os olhos e sinta como a vida é infinita, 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 como a vida é infinita.